6:55, você vai ver na edição de hoje. Motorista de aplicativo é rendido durante uma corrida. Criminosos o trancam dentro do porta-malas do carro, mas a vítima consegue escapar e chamar a polícia. Tudo isso aconteceu no maior bairro de Governador Valadares. Em uma cidade da região da Zona da Mata Mineira, a mulher é presa 2 anos depois de cometer um crime. As investigações da polícia indicam que ela matou o marido. O Dia das Mães está quase na porta. Comércios das regiões Leste e Nordeste organizados para vender até o fim de semana. E atenção, moradores do Vale do Aço, a apresentação da Esquadrilha da Fumaça, que seria no sábado, dia 11, está cancelada. Eu te conto o motivo agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.